Fala galera, mais um vídeo iniciando para vocês então aqui no nosso canal Bruno Kuhn e Família, gente. E olha só, estamos todos novamente em mais um passeio, gente, aqui. Dessa vez aqui em Montenegro, gente, subindo o Morro São João. Pessoal veio tudo junto, a Manu e o José tá ali. E aí, como é que foi a trilha? Foi boa? Viemos, gente, subimos de carro agora. O pessoal andou arrumando a estrada, gente. E conseguimos vir de carro. Há muitos carros ali em cima. Ali. O pessoal da cidade vem visitar. E vamos ali então visitar agora o nosso morro. Morro São João aqui em Montenegro. Um ponto muito legal aqui da cidade. Que agora o pessoal deu uma ajeitada aí. O pessoal tá vindo em peso, gente, visitar. Tem até umas luzes aqui, ó. Parece que andaram colocando umas luzes aí pra pessoal vir à noite. E vamos aqui, gente, no primeiro mirante que tem aqui. Darmos uma olhada e uma visão da cidade de Montenegro aí, gente. Olha lá, que lindo. Que linda a cidade de Montenegro, gente. Olha só. Aqui é a vista do centro, gente. Do centro da cidade. É o lado leste da cidade, aqui é onde nasce o sol. Desse lado aqui, então aqui é o centro da cidade, ó. Depois nós vamos mostrar o lado oeste ali, onde tem o pôr do sol. Vamos tentar filmar o pôr do sol aqui de cima para vocês verem como é lindo. Olha isso. Agora, gente, nós vamos ter que explorar aqui, porque tem algumas trilhas e eu não sei ao certo qual é a que vai pro mirante aqui do lado do pôr do sol, mas acho que essa aqui já tá mais batidinha. Vamos pra trilha, então. Acho que não é isso. Não é aqui. Olha que legal isso aqui. Tem ali umas pedras, ó. Cuidado, ó. Cuidado, filho. Devagar. Uma aventura no meio da floresta, gente. Ai, me lembrei do tempo de escola. Esses galhos são fracos. Essa trilha tá difícil, gente, pra achar aqui o mirante. Achamos, gente, o mirante. Depois nos perdemos um pouco. Aqui sim, aqui com segurança. Olha só, gente. Lindo demais.